Antes de começar, contei com o like de vocês, pessoal. O vídeo deu trabalho, espero que vocês reconheçam então, certo? Lembrando que tem meu Twitter e meu Facebook na descrição do vídeo. Vai lá, curte a página e me segue. Agora sim, pode começar. Fala, galera, aqui é o Luiz. Sejam bem-vindos a um vídeo aqui da Copa do Mundo, do Ultimate Team da Copa do Mundo. Realmente a EA liberou agora às 2 da tarde, tô aqui 2h15. Lembrando que se você quiser comprar coins pra Beer Packs, tanto aqui no T normal quanto no T da Copa, acho que é o contrário que eu falei, mas é isso aí. Dá pra comprar nos dois, vai no fifaultimateteamcoins.com, usa o cupom AFINCO. Vai ganhar um desconto bem bacana, então vai lá. E vamos começar então aqui. Escolhendo um país para apoiar, eu vou escolher o Brasil, né, cara? Com certeza. Escolher o Brasil. Tem certeza? Sim, porra. Sou brasileiro, mano. Isso aí, Brasil na veia, velho. Tá ligado? Porra, mano. Tá ligado. Vamos lá. E o meu pack inicial? Eu acho que é isso que vai ter, né? Qual o Shirley? Já viu o Shirley? Viu o Boateng? Montar, beleza, ultimamente normal, né? Ó, oh, cara! Nossa gente da Grécia! Nossa gente da África do Sul também, já vi. D.I.E. Moreno, ó, tem 5 de. Ele não tem 5 de fintas! What the fuck? Arroio. Tá me tirando, né? Não corre nada, Reitinho não corre nada. Tem o Menesco, o francês não corre nada aqui. O Shirley tá bom. Bem, pessoal, eu vou fazer, vou montar meu time aqui com o que eu tenho e depois eu volto. Então, galera, voltei aqui. Eu tive uma vista bem legal. Eu tirei os 3 goleiros da Grécia. Não sei se tem mais um. Eu tirei esse Zorvas, esse Zikfakis e esse cara aqui, ó, o Karzenis, os 3 goleiros da Grécia. Eu acho que são os 3, não tem como a Grécia pegar 4 goleiros. Pra que 4 goleiros? Nem 2 jogam, nem o reserva joga quase. E eu peguei os 3 goleiros dela. Por quê? Porque eu sou muito legal, tô com muita sorte hoje. Só tem um vídeo de pack opening pra quem viu. Muita sorte. É isso aí, eu vou pro primeiro jogo. Vamos ver como é que é os menus aqui. Deixa eu dar um voltar ou dar um avançar. Ah, eu tenho packs pra abrir. Mas eu vou abrir em live, tá? Eu vou fazer uma live e vou abrir em live. Então eu vou dar um jogar aqui, torneio online, jogar partida. É bacana, né? Quem não viu, botei um ataque aqui da África, tá? Os caras que eu vi, o Botir e o Boateng. O Boateng é bom, tá ligado? A perna direita, não, short, todo mundo já sabe. Direita, 84, que é bastante. É isso aí, vamos jogar assim. Boateng tem. Nenhum deles tem 4 de fintas. Só tem o Menezes, que eu tirei também bom. E o Shirley. Menezes diminuiu de overall pro FIFA normal. Não me lembro quanto o overall dele. Mas ele tá em MD. Tá, vou achar alguém pra jogar, então depois eu volto. Ah, cheguei pra o contato de compadre Washing. Pouco do Brasil, né? Ele é brasileiro, tudo brasileiro aí. Vai ser uma merda isso, cara. Vamos lá, eu não entendi muito bem, mas ó, tô com 0 pontos, o cara tá com 0 pontos, o time dele é bacana até. Ele não arrumou o time dele, tá ali com o Churré na zaga, eu vi o Churré na zaga, eu vi o Churré. Descubra, mas eu vi o Churré, vamos lá, pessoal. Primeiro joguinho, bora tentar ganhar esse cara aí. Vamos lá, paredes. Esse cara tem 92 de pace, cara, esse corre, mano. Esse ninguém pega. Lá do outro lado! Na área! E bola pro Boateng! Mais um Boateng! Foi falta? Que mentira, mano! Olha o Lica, né? Vamos lá! Vai! Não foi! Meu Deus! Vamos lá! Com Barov! Cruz na área! Caramba, cara! Olha o voleio, como é que ele definiu isso! Se liga!
Tuf! Que goleiro filha da puta, cara. Olha a bola, mano. Mudou ali a barrinha, que legal. Gol de cabeça. Na trave, na trave. Na trave, tá ligado? Vai, Boateng! Que jo... Acredito, mano. Ai, senhor. Que bola lá pro... Meu volante... Oh, oha! Vai! Não, fi! Não, velho, isso é muito ruim, mano. Você é louco. Olha aí, é que foi pênalti, hein? Bater no meio, velho. Vai, Prince Boateng. Prince Boateng! Vai lá. Aclapa. Aclapa. Boateng, mano. Meu Deus, hein? Olha o chute. Vai, Churles. Vai, Churles. Só corre, fi. Só corre, fi. Só corre, fi. Meu Deus, travou. Na hora que eu vou cabecear, mano. Olha que mentira, velho. O que eu faço? Não sei o que eu faço. Meu modem não foi. Ah. Cara, que toma. Que isso? Ia fazer o gol. Bem, pessoal, isso aí. Pelo que eu vi, eu ganhei um pack ali por jogar. Só por jogar um jogo, eu ganhei um pack mesmo sem ganhar. Eu tava com 4, agora eu tô com 5. Bem bacana. Eu vou daqui a pouco abrir uma live. Eu acho que no Twitch, tá? E depois eu upo ela pro YouTube. E vou tentar abrir 500k em packs, tá? Um 400k. Ou até eu tirar um cara bom, tipo Cristiano Ronaldo, ou Messi, ou Ribéry. Como eu falei no meu vídeo de pack open, que era pra ter saído, mas não saiu. Que eu abri dois packs de 100k. Até os 5 primeiros eu tirar, né? Porque se eu tirar repetido, eu vou ficar puto, porque não tem mercado nessa merda. Então é isso aí. Espero ter gostado. Deixa o like favorito. Se quiser comprar coins, vai no FIFA, usemeetingcoins.com, usa o cupom AFINCO. Vai me ajudar bastante. Vai ter um descontinho, né? Bacana, né? Tá ligado? Então é isso aí. Espero ter gostado. Like favorito. Meu Twitter e meu Facebook tá na descrição, tá? Minha página no Facebook, claro. E também tem a página OT da Zoeira. Vai lá, os caras são bem bacana. Dá um curtir lá, beleza? Grande abraço do Luiz e até o próximo vídeo.